Olá, seja bem-vindo ao canal. Meu nome é Alexandre Neves e neste vídeo vamos começar um novo curso. Agora, o curso introdutório à modelagem com o Onshape 3D. O Onshape é um modelador online. Para quem ainda não viu, vou deixar o link aí na descrição de um vídeo de como fazer para poder cadastrar no site da Onshape e você poder começar a fazer os seus modelos aí 3D online. Aqui nós temos a página inicial do Onshape. Depois de ter feito o login, você vai vir aqui em Create, onde você vai criar um novo documento. Lembrando que isso daqui ele fica totalmente na nuvem, né? Então, Create Document, você pode já começar aí com um nome para o seu arquivo. No caso aqui, eu vou colocar modelagem básica, aula 1, onde nós vamos conhecer uns recursos iniciais aí para poder começar a parte de modelagem 3D. Aqui nós temos os três planos: plano frontal, plano de topo, plano direito. Para poder começar a desenhar, nós temos que escolher aqui um dos planos e criar os esboços, né? Sempre na modelagem 3D a gente sempre trabalha com essa condição do sketch, que seria a condição do esboço. Então, vou selecionar aqui um esboço, vou escolher um plano, no caso vou escolher aqui o plano de topo para poder fazer. Posso mudar aqui no cubo para poder visualizar melhor. E eu vou desenhar aqui um retângulo, só que tem umas opções de retângulo. Tem uma opção do retângulo com um ponto central e uma opção onde você trabalha com os pontos que são distantes através da diagonal. Tudo vai depender do que você vai utilizar. Eu costumo utilizar essa aqui porque quando você fixa o central, ele já vai fazer a restrição automática. Se você trabalhar com o outro, você precisaria fazer uma restrição em relação à sua origem ou à linha que você está trabalhando, para você ter ali, saber exatamente onde que está o seu modelo, né? Aqui nós vamos colocar uma dimensão. Então, para colocar dimensão, ou você digita D, ou você vem aqui em Dimension. Pode ver que ele já dá o atalho ali, né? O desenho. Então, clicando aqui, você vai ter a opção de escolher qual é a linha. No caso, essa linha aqui, ela vai ter 100 milímetros, e essa outra linha aqui, ela vai ter 120 milímetros. Temos o nosso retângulo, ele pode ver que ele já está restrito. E se você quer criar o sólido, é só você finalizar seu sketch aqui e fazer o sólido, né? Como eu vou fazer algumas outras operações aqui para depois criar o sólido, eu ainda vou manter esse sketch habilitado para poder desenhar alguns outros elementos. O próximo elemento que eu vou desenhar aqui vai ser um fillet. Para que serve o fillet? O fillet é o que vai servir para poder arredondar os elementos do modelo. Então, no caso, eu vou selecionar aqui a ferramenta Fillet, clico na primeira linha, clico na segunda linha e ele me pergunta qual é o valor do raio. Para esse raio aqui, a gente vai trabalhar com um valor de 30 milímetros. Então, dou duplo clique, raio de 30, ele já vai fazer ali a alteração automática. Pode ver que a ferramenta continua habilitada. Eu quero fazer mais um fillet aqui, ó. Seleciono essa linha, seleciono a segunda linha. Ele mantém sempre o último elemento. Para confirmar o comando, pode ver que aparece o mouse aqui, ó. É só você confirmar o comando clicando com o botão esquerdo do mouse. E ele já criou ali também o outro fillet. Observa que nós estamos ainda trabalhando com o plano, né? No plano 2D sketch. E por isso que nós não finalizamos e ainda geramos o sólido. Agora, com esses pontos aqui que já foram definidos, que são os pontos da onde partiram o raio, eu vou criar o quê? Eu vou criar mais dois raios, só que agora eu não vou criar mais raios utilizando o fillet. Eu vou utilizar essa ferramenta aqui, ó, a ferramenta onde você pode fazer a opção de arco por três pontos, arco tangenciando, um arco com um ponto central e mais dois pontos, e uma cônica. No caso, eu vou escolher aqui um arco com um ponto central, onde o ponto central é exatamente esse ponto que está aqui,
E quando você abre, ele já coloca ali qual é o sentido que você vai fazer o seu desenho. Então, estou criando aqui um arco, tanto na parte superior quanto na parte inferior. Observa que as dimensões aqui, você vai ter que fazer as mesmas coisas que você fez anteriormente para poder definir como definir o retângulo e o fillet, né? Clicar na ferramenta D e colocar o valor. Como esses raios vão ser iguais, nós vamos começar a ver aqui as restrições. Então, vou dar um ESC para sair do comando arco e vou vir aqui em restrições. Essas restrições, nós vamos escolher aqui igualdade. Então, seleciona com restrição de igualdade, selecionei o primeiro raio, selecionei o segundo raio e eles vão ter mesmos valores. Agora eu venho aqui em Dimension para poder colocar qual é o valor desse raio. Nesse caso, esse raio aí nós vamos fazer como sendo 15 milímetros. Pode ver que ele já atualiza tanto a parte de cima quanto a parte de baixo, justamente por causa da condição de restrição de igualdade que nós colocamos. Agora eu posso vir aqui, criar uma linha entre esses dois pontos e uma outra linha entre esses dois pontos. Já aprendeu aqui. Vou dar um delete. Isso acontece. Passou e o mouse escapou ali na linha, ele fica. Então aqui eu já consegui fazer as duas linhas que estão restritas. Observa que o contorno está todo em negrito. Então ele está restrito. Basta que você feche aqui o seu sketch, né, o seu esboço. Modifique aqui a forma de visualização para poder enxergar melhor como que está ali o seu modelo, para poder realizar as operações agora de 3D. Como eu já fiz esse primeiro esboço aqui no 2D, eu vou vir aqui na ferramenta de extrusão. Essa ferramenta de extrusão, eu seleciono o que eu quero fazer a extrusão, no caso ali é aquela figura, e observa que ele já vai reconhecer aqui um elemento que ele vai recortar. Então esse pedaço aqui ele vai deixar de fora, né? E aqui nós vamos colocar uma extrusão de 20 milímetros para poder começar a gerar o nosso sólido. Confirmo aqui. Então o nosso primeira parte do sólido já foi gerada a partir do comando de extrusão. Tá gostando do vídeo? Deixa o like e faz a inscrição aí para poder acompanhar esse curso do Onshape. Agora eu vou selecionar esta face e desta face eu vou subir aqui um elemento, né? Vou criar aqui uma outra figura através de extrusão também, só que eu vou fazer o desenho baseado nessa face aqui, seria neste elemento. Então eu venho aqui em novo sketch, eu estou fazendo um novo esboço, vou mudar a forma de visualizar. Vou pegar aqui um retângulo. Agora esse retângulo eu posso pegar pelas pontas. Então eu vou pegar ali, ó, uma ponta, como eu tinha dito, né? Depende da condição que você vai usar o seu retângulo. Ele pode ter ali formas diferentes. Nesse caso pode ser utilizado pelas pontas. E vou selecionar o comando Dimension. Nesse comando Dimension, esse cara aqui, 20 milímetros. E eu não preciso mais restringir porque quando eu cliquei aqui, ele já selecionou a última geometria, que era a geometria da face que nós tínhamos feito anteriormente. Então ele já fez a limitação ali, então você não precisa mais mexer com relação a nenhum dimensionamento aqui. Confirma o teu comando, vou mudar a forma de visualização. Observa que ali está o elemento criado, né, o retângulo criado. Você vem aqui em Sketch, você vai subir aqui 70, ou melhor, 80 milímetros. Então aqui nós vamos fazer uma extrusão de 80 milímetros. Observa que ele já criou ali e confirmo com o comando aqui. Uma coisa importante. Para criar esse fillet, eu trabalhei na condição do sketch 2D. Agora eu vou fazer um fillet nesse elemento aqui, só que eu não vou usar um sketch 2D. Eu já vou aproveitar que eu estou aqui nas ferramentas 3D. Então, por exemplo, a opção Fillet 3D seria essa daqui. Então, você seleciona a opção Fillet 3D, a linha que você quer fazer o fillet, ele já aponta para você ali qual delas que você está escolhendo. Então, você pode fazer uma seleção múltipla no caso, né? E aqui eu vou fazer um Fillet 3D de 20 milímetros. A forma de criação,
Aí começa a facilitar justamente porque você já está trabalhando com um modelo na condição sólida. Então você já pode utilizar outros recursos que vai facilitar na hora de você poder modelar. Feito isso daqui, eu vou executar aqui duas furações. Então eu vou selecionar aqui essa face, deixa eu sair daqui. Não era para adicionar variável nenhuma. Deixa eu só trazer esse cara aqui. Fechar isso aqui. Então, vou escolher essa face. Nessa face, vou fazer um novo sketch. Vou mudar a visualização aqui para frontal. E vou desenhar aqui um círculo. Um círculo com o ponto central. Existem um círculo, três pontos na circunferência. E uma elipse. No caso aqui, eu vou fazer com o ponto central. Então, a primeira opção, observa que quando você encontra a concordância do raio, ele já aponta para você que você pode colocar ali o teu círculo. Se você for uma posição diferente dessa, você desenha e coloca na posição que você quer. Aqui, no caso, coloquei o meu círculo, vou escolher o comando Dimension. A dimensão dele aqui vai ser de 20 milímetros de diâmetro. Só para conferir, você pode vir aqui em Dimension e confirmar qual é a distância que você tem aqui, ó, tanto para vertical quanto para horizontal. Ele está simétrico. Então, feito ali o primeiro elemento. E eu posso fazer o quê? Eu posso agora, como eu quero fazer um novo círculo do lado de cá, já vou aproveitar e mostrar uma outra ferramenta, que é a ferramenta do Mirror, onde você vai espelhar esse círculo do lado de cá. Então, seleciono aqui Mirror, ele vai perguntar qual que é a ferramenta espelho, no caso é esse eixo aqui, e o que que eu vou espelhar. Sempre assim, o que que é o espelho, quem eu vou espelhar. No caso vai ser esse furo. Observa que ele já cria o furo do outro lado, você não precisa desenhar novamente. Confirma o seu comando. Aqui você pode mudar a forma de visualização novamente. Observa que eles estão ali no sketch que você acabou de criar, né? E eu vou fazer uma seleção desses dois elementos, segurando o Ctrl, e vou vir aqui em Extrude. Então, a opção de Extrude, você pode acrescentar material, né, fazendo ali uma nova superfície, um novo sólido. Então, essas opções aqui são opções que você pode fazer a verificação do que você vai estar extrudando. No caso aqui, eu vou selecionar Extrude, eu vou remover. Então, para remover, eu seleciono o furo aqui, seleciono o outro furo aqui, observa que ele está fazendo a furação, e na profundidade do quê? Total. Então, você pode vir aqui, ó, que ele vai cortar ao longo de toda essa espessura. Confirma aqui o comando e está feito essa furação aqui também. Além disso, eu vou arredondar aqui essa face, utilizando ali o Fillet 3D, que nós já vimos ali anteriormente, né? Eu vou fazer aqui um arredondamento de 5 milímetros, já tinha selecionado a linha, ele reconheceu e nós vamos confirmar aqui o comando, onde nós temos aí o primeiro modelo feito desse curso introdutório do Onshape, modelagem 3D. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram desse vídeo, não esquece de fazer inscrição no canal e acompanhar os próximos vídeos sobre esse curso introdutório do Onshape 3D. Até o próximo vídeo.